Like. Gente, dá o like, viu? A faxineira tá limpando ali. Ah, é faxineira. Elas trabalham muito bem. Pouca, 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 pouca. Carreta possuída. Carreta caindo. Tá legal. Smarine, que? Nada. Feito sol tá ali. É. E eu que quero retirar essa minha grade. Eu troquei de hélice. Eu continuo sendo o mesmo ventilador, só troquei de hélice. Isso eu percebi. Você trocou de hélice com quem? Com o RG Twister. Mas você não é RG Twister? É, aquela hélice minha quebrou. Era de um Mondial NV15 6P. A minha também quebrou. Só que daí você pegou ela, colou e ficou com ela pra você. Eu sabia que você iria se arrepender. Daí eu peguei e achei essa daqui do Mondial de parede. Cortei as pontas e tá indo em mim. Ha, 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 vou fingir que acredito em vocês, viu? Aux, que? Você é mais falso do que nota de 3. Tá bom, finge que eu vou acreditar em vocês. Eu sou o Tom. Tom. Mentira, é Tron. Eu sou o Chimirine. Mentira, é Smarine. Eu sou o Vente. Sim, eu sou o Sol Vente. Mentira, é Vente Sol. Eu sou o Ager. Mentira, é Arge. Eu sou o Chua. Mentira, é Aux. Melhorou? Melhora. Ajuda. Eu não tô muito bem preso, não, gente. Por quê? Ah lá, eu tô preso só com dois pinos. Tô com dois pregos só. Se algum deles desparafusar, eu tô no chão. Verdade. Nossa. Agora vocês vão começar a peidar direto, né? Gente, os ventiladores estão crescendo mesmo. Daqui a pouco passa isso pra ali já. De tanto ventilador que já vai ter. Ou melhor, põe ele ali em cima. Lá. Ali onde que tá a base do Mini 20. Aqueles três ali. Tá até um três solto. Eu vou fazer uma cerca ali. De durex. Fazer uma cerca ali de durex. Que eles não vão cair lá pra trás. Durex vai impedir. Vai ser muito legal. Bateria tá 16%. É. Pouca, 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 pouca. Para com isso. Pouca, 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 pouca. Carreta possuída. Vou ficar aqui. Você tá pisoteando no meu motor. Desculpa. Você sabe pra que tem esse negócio aqui? Essas grades. Sei. Pra que então? Tá na cara de todo mundo. Pro ar do motor sair. Pro motor não esquentar muito. É. Se bem que já tem um furo ali aqui atrás, ó. Que é isso. Que aí também sai. O meu também sai por aqui. O meu também sai. Ai, ficou tão clarinho aqui, ó. Esse sol batendo ali nas telhas do telhado. Fica clarinho. É, eu tô com frio. Não é só você não. Agora esfriou.